first time out of our like out of America, so I'm like, that's really cool. And to be at an experience like this is like breathtaking and just crazy in general. So we're really grateful. So it's really cool. Eu tive uma, cara, eu não sei escrever o que eu tô sentindo. Eu comecei a dar risada, assim. Não sei se é porque eu tô muito nervoso ou se é porque eu tô muito feliz de estar aqui nesse palco tocando com todo mundo. Eu tô muito feliz. Genial, porque es súper divertido y aparte aprendemos mucho y de tocar en directo y aparte con las otras bandas aprendemos mucho de ellos y de cómo actuar. Eu não tô acreditando até agora que eu tô aqui. Para mim é uma sensação maravilhosa. Nossa, não tenho nem palavras para descrever o que eu tô sentindo. Coming here across the world is super cool and I get to meet all the different other schools of rock. I've made a lot of friends and I just can't believe I'm actually like here on stage playing in Europe of all places, which is really cool. Eu tinha 16 anos quando eu realizei um sonho inimaginável, que foi ver o Fred Mercury cantando ao vivo, né? E isso pra mim foi assim, inimaginável. Eu não esperava aos 16 anos de idade que quando eu fosse mãe, ela aos 14 estivesse no palco. E eu tenho uma gratidão profunda por toda a formação musical, criativa e até administrativa, porque a tour corre pra lá, corre pra cá, hotel, isso tá uma vivência integral, full time, de palco, de som, a School of Rock. Eles viabilizaram um sonho familiar, um sonho pessoal. Muito antigo. Muito obrigada, School of Rock. Muito obrigada. I love you. Te amo. Our kids are thrilled. This is like heaven for them. They are so happy to be here. What a scene. Fabulous. I mean, it's very impressive. Love it. Cara, trazer essa galera pra qualquer evento é muito emocionante, de verdade. Desde um show de temporada pequeno pra duas pessoas. Eu sempre falo, né, quando você vai tocar, se não tem público, é ensaio. Mas se tem um, você tem que fazer um show animal, igual se tivesse 100 mil. É isso. A mesma energia tem que acontecer. Mas aqui, esse fato de trazer a galera pra Europa, eu já fiz Summer Fest com eles, com outros alunos e tal. E tem até um aluno nosso que veio pra cá e já fez Summer. Mas foi a primeira vez que... Assim, sabe quando você sobe no palco, você fala, meu, os caras estão no Rock in Rio, cara. Foda. Arrepia, de verdade. Every day a child is born who in a few years will be delighted by a guitar solo, a drum fill, a keyboard theme, a bass groove, or a beautiful vocal melody. Everyday teens find themselves, their identity, and their strength through music. Every day, young people will find their place in the world and gain self-confidence and self-esteem through music. Every day, adults remember stories, people, and memories through songs that mark their lives. Every day, older people teach younger ones what good music is and show them that the world is transformed by the influence of great works made by great artists. Every day we live music, regardless of the musical genre. They are the soundtracks of thousands and thousands of people around the world. But what is so strong about music? What power and effect does it have on people? To answer these questions, we will follow about 300 teenagers from 13 to 18 years old, School of Rock students from different parts of the world, on a tour in Europe. Getting to the stage of one of the biggest music events in the world, Rock in Rio Lisboa. They will not just listen to the music, they will convey emotions through their musical instruments, microphones. They're the young people who started their journey learning in the classroom, and now they are our rock stars. School of Rock is so many things, it's hard to say just one. School of Rock is the place where it is okay to just be you. It is the safe home for kids who don't feel like maybe they belong as much as others in schools and with their peers. It's the place where you can have any color of hair, you can like any type of music, you can wear any clothes you'd like, you can be whoever you are and be fully comfortable and free to do that. School of Rock para mim
es además de ser una escuela de música, es un local donde puedes desarrollar sus talentos no solamente en la música, pero como persona. Entonces, a través de la enseñanza musical, tú puedes desarrollar talentos como socialización, trabajo en equipo y así, ¿sabes? Desarrollarse como persona. Así lo veo. So School of Rock is a growing, passionate community dedicated to enriching lives through performance-based music education all over the world. And we are growing internationally, and we have schools currently in 15 countries around the world. So we have, most of our schools are in the United States of America. We also have schools in Canada, in Mexico, as well as a ton of schools in South America, including many schools in Brazil, Chile, Peru, Colombia, Paraguay, and we're growing in Europe now. We have our first two schools open in Madrid and in Dublin, with a school coming in, you know, by the time this documentary comes out, it'll probably be open in Lisbon. And we've got schools in South Africa, Australia, the Philippines, and in Taiwan. Então, em casa a gente sempre teve essa paixão pela música, pelo rock, tanto brasileiro quanto internacional. E eu, minha mãe tem um violão, eu já tenho um ukulele faz alguns anos, e eu tinha comprado um teclado para aprender, para tocar em casa, sem compromisso nenhum. E aí a minha mãe ficou sabendo da School of Rock e ela queria me colocar para tocar teclado. Eu fiz aula experimental de teclado, gostei, é uma maravilhosa. E aí eles me abriram a opção de fazer outra aula experimental. E eu escolhi o baixo, porque eu sabia que meu pai, quando ele era mais jovem, ele tocava um pouco de baixo. E foi com esse instrumento que eu me apaixonei. We started School of Rock, one to help Anna build her confidence. She's a little bit of a shy kid just a year ago. And I would say she's really come out of her shell. She's grown a lot. She's more mature and much more comfortable on stage, and really proud of her. Music classes are so important because it is the universal language that we have. It is the thing that pulls the whole world together, and it brings people together. And when someone is having a bad day, you put on your favorite album and all of those things get washed away. So being able to teach your child that from an early age, being able to give them the creative ability to sit down and get their emotions out in a creative way, gives them lifelong skills to be able to navigate tough days, tough decisions, tough moments in life, and find their escape in a way that can bring joy to others and themselves. It also, in School of Rock, creates community. It creates a family, a friendship, lifelong friendships that our students carry with them for the rest of their lives. Memories that instill morals in them, that they carry through their career, through college, and it teaches it again in the coolest way possible. Our kids have fun, but they learn about responsibilities with their instruments to their bandmates. They learn about the importance of acceptance through their bandmate, maybe, you know, looking different from them or having different opinions from them and understanding that that's okay. So it's far beyond just teaching them music. It's teaching them all of these lifelong skills through music. And School of Rock is the place to do it. A importância da música na vida da criança, do adolescente e do adulto também, é porque na criança, né, ela desenvolve a sua coordenação motora, a sua sensibilidade auditiva. É importante também para a criança, para ela se socializar com outras crianças também. Para o adolescente, né, tem aquela fase de buscando a sua identidade. E como também o ato de ter uma confiança, de tocar um instrumento, de se socializar também com outros jovens, isso ajuda muito na autoestima do adolescente. E para os pais, isso também é muito importante, por causa que os alunos, eles estão na School of Rock, eles estão no seu ciclo de amizade, eles estão felizes,
e ao mesmo tempo para os pais, eles estão num espaço seguro, eles estão num espaço saudável. When we listen to music, our brain makes an association through any visual or sensory signal. We create memory links between a specific set of notes and a specific location, time, or set of events. That's why we associate songs with moments and people, with memories that bring different feelings. Music acts directly on our brain and stimulates the production of the so-called happy substances, serotonin, endorphins, dopamine, oxytocin, and prolactin. Whether in childhood, adolescence, or any stage of life, music and music education can help improve mental health and quality of life. E durante o aprendizado musical, chega um momento que você coloca tudo em prática. Tudo que você aprendeu, todas as informações que você assimilou, tudo que você estudou, você vai colocar em prática e começa a se expressar através da música. É um momento que, assim, é uma virada, né? Que você consegue já começar a conversar, a passar sua informação, sua verdade, tudo através da música. E esse momento é na hora que você chega nos ensaios, nos shows, nas apresentações, nas composições, ou seja, o momento de você formar um grupo, um elenco, uma banda. Não tem nada nesse mundo igual formar uma banda e ver a mágica acontecer. É um quebra-cabeça com as peças da guitarra, do baixo, do violão, da bateria, do teclado, da voz, e de repente todas essas peças se juntam de uma maneira hiper mágica e você começa a ouvir uma música que te traz alegria, felicidade, memória, cheiro. Só a música consegue isso. A gente colocou mais de 300 adolescentes e famílias para uma experiência única. Uma tour na Europa, com direito à participação em um dos grandes festivais, um dos maiores festivais de música do mundo, o Rock in Rio Lisboa. A gente queria ver o que acontece quando alunos e alunas de diferentes partes do mundo se juntam para colocar os seus talentos no palco. Bem mais animado do que nervoso. É, tipo, eu queria tocar, eu queria subir no trem pra tocar, assim. Quebrar tudo. Exatamente, tipo isso. Essa experiência sensacional. Das sensações inexplicáveis. Hoje mesmo eu vi um vídeo de uma retrospectiva que apareceu do Google. A gente, no nosso primeiro ensaio, tocando a música que a gente mandou pra seletiva, que era Back to Black. Então, ver a evolução e como a gente se tornou amigos, se aproximou. E como essa ligação entre a banda fez tudo crescer rápido e maravilhosamente. USA!
Yeah, so this whole experience with our this first European tour and the performances at Rock in Rio has, you know, not only been a ton of fun for everybody involved, but I think really educational. And one of the most important things about it is fueling their passion to perform music. And, you know, there's no audience in the world quite like an audience full of School of Rock students. And the kids that were performing at all of the events during this trip got to experience that firsthand in the biggest way possible. You know, having that kind of experience just, it pushes them to want to do better and to stick with things when they find them challenging. And, you know, when they see how hard other students are working and how talented they are, something really clicks and they push themselves harder. And that kind of culture really just trickles down into their communities when they go back home and they're going back to their hometowns and playing in School of Rock shows with their friends there. It's so fun to get to like travel the world with School of Rock, and I'm so excited to be performing with everyone today. What? It's crazy. What? Just even like on the bus ride here, just couldn't believe that we're finally here in Spain, going to Portugal next. It's crazy. A gente, no último show que a gente fez aqui em Madrid, foi legal porque antes de começarem as bandas, a gente fez uma rodinha e começou a dançar, a brincar e cantar. Então, eu acho que essa foi uma das melhores partes da experiência, porque a gente se animou muito e conheceu Europa, né, com pessoas bem legais. Quando chegamos no aeroporto, aí a coisa começou a pegar. Aí o bicho começou a pegar, porque aí começa, já chega o pessoal de uma unidade, chega o pessoal de outra unidade. Cara, você é o quê? Você é guitarrista? Você é não sei o quê? Foi assim, acho que a experiência da vida deles, tá? Molecada com 14 a 17 anos, que é a data, né, que é a faixa etária do nosso grupo, acho que realmente nunca viveu uma coisa dessa, né? Eu, com os meus mais de 50, nunca vivi uma coisa dessa, imagino eles com 15, 16. E fica aqui uma pergunta que vocês mesmos se fazem e que todo mundo faz. Você está realmente preparado? Você está realmente preparada para subir no palco, se expressar através da música e fazer história? Porque toda vez que a gente faz um som, que a gente faz um show, a gente transforma a vida das pessoas em nossa volta. E tá só começando. E aí, como é que foi? Meu, foi incrível. Eu me diverti muito. Se aqui foi incrível, imagina lá. Ai, nossa. Não quero, não dá nem pra imaginar. Outro patamar, sabe? Muito legal. Bom, a satisfação de ver essa molecada aí realizando um sonho é uma coisa indescritível, não só como proprietário da escola, mas como pai de dois integrantes também. Eu acho que vai ser uma coisa que eles vão levar para o resto da vida. Todo mundo da banda vai curtir absurdamente essa viagem, essa tour, né, na verdade. São três shows e tá, a expectativa da galera tá muito alta mesmo, vai ser muito legal. Gente, 30 anos nessa parte pedagógica, né? Poxa, cada vez que a gente pensa que não tem mais emoção, tem mais emoção. Né? Ver uma moçadinha tão nova tocar num festival de tanta importância, dá um orgulho, é um coração que vai junto cada nota ali com eles. Muito legal. O que tá rolando aí, Rodrigo? Tá rolando o show Rock in Rio aqui, o teste do tempo. Estão fazendo o teste do tempo online, porque eles não podem vir pra cá. Exatamente. Tá valendo? Baita som. Rock in Rio. We'll be right back.
Tudo começa com muito amor pela música, paixão, dedicação e, é claro, uma boa aula. Meu, a gente marcou os ensaios com 2 meses de antecedência para poder levantar o repertório. A gente tentou buscar um repertório que fosse ao mesmo tempo cativante, que fosse relativamente alinhado com o nível técnico deles. A gente foi montando o espetáculo como um todo, e daí cada ensaio, um tinha um ensaio, outro tinha outro. A gente foi construindo meio a várias mãos ali o trabalho. E o Esquenta foi maravilhoso, porque a gente conseguiu sentir o que funcionava, o que não funcionava, as trocas de instrumento, o que a gente precisava melhorar do ponto de vista mais técnico. E depois a gente conseguiu fazer o alimento final, fez um intensivo ali, e nas últimas 3 semanas a gente ensaiou muito, com todo tipo de detalhe possível. Os ensaios pro Rock in Rio começaram no mês de dezembro, então a gente teve uma média de 6-7 meses aí de preparação intensa. Do ponto em que partimos ao que chegamos aqui foi sensacional. É o espírito School of Rock. Em 3 ensaios preparamos a primeira banda portuguesa para estar cá. Estou altamente entusiasmado com este mundo e com esta família da School of Rock. Yeah, our house band is really young, so it started literally a year ago. So I was telling the parents, this experience is like every show is like 20 performances that they would do in a normal situation. This is really a adrenaline shot in the arm of learning without a band, because we have so many experienced bands. And just the experience itself of touring Europe, a lot of them leaving the country for the first time. I mean, the whole environment and everything that was set up, the way that they enabled to express themselves. Our belief already seeing the shows is that the second is already better than the first, and the third one is gonna be amazing. So when they come back, I think they're gonna be better people, because they will experience a different culture. They'll experience people coming from different places. And as musicians, they will see everything that they could do and unleash their potential. Lá tá curtindo quando eu estiver lá, e eu acho isso bem legal. O palco é um grande desafio. O palco é aquele lugar que, quando a gente era criança, a gente olhava e falava assim: será que eu consigo? Será que eu consigo mesmo subir ali? Será que aquele sonho juvenil de ter uma banda e você querer subir e estar lá exposto para os seus amigos, para a sua família? E eu acho que a School of Rock consegue fazer com que o aluno queira subir ao palco. Não só ele perde o medo de subir ao palco, mas a gente capacita ele para subir e fazer um super show no palco. E o palco tem esse poder de, ao mesmo tempo que ele causa essa apreensão depois se transforma num entusiasmo por ter vencido o desafio. It all starts with passion for the great classics and bands. Hoy tocamos un par de canciones de Highway Star, una de Living Color, Panamá de Van Halen y un par más. Então a primeira influência que vem na minha cabeça seria o Flea. Meu, de influência, de artista, de banda que eu gosto, tem uma infinidade, mas a gente anda ouvindo bastante AC/DC, que a gente tocou, inclusive, de Purple e tudo mais, até na hora de performar, eu e o Gui fizemos uma dancinha do Angus Young lá, do AC/DC e tudo mais. Oh, so we're actually doing a kind of a strange mix. My colleague, my other singer, she'll be singing September today by Earth, Wind & Fire. We're going to be doing A Wheel in the Sky by Journey, and I'll be singing Cult of Personality by Living Color, so I'm pretty excited. Não, o desenvolvimento deles durante os ensaios foi incrível, né? Tinham alguns que a gente sabia que eram mais iniciantes, mais crus que os outros. E tanto foi importante esse período de ensaios aí, foi desgastante, porque é difícil você ter a logística da agenda de todo mundo, né? Para dar conta daquele set perfeito. E no fim, cara, eles deram um show de técnica, de performance no palco, foi incrível. Então, tiene la responsabilidad no solamente consigo, pero con los otros. Así que, sabes,
una vez que estudien para aprender una canción, un tema nuevo, pero hay un compromiso, la responsabilidad de tocar con los otros, que no va a llegar al ensayo sin que aprenda la canción, ¿sabes? Entonces yo creo que es eso, ensayar te desarrolla, te va a desarrollar mucho más rápido, seguro, ¿sabes? Y cuando escuchas el sonido de los instrumentos, ahí está la magia, eso es. And now, after months of rehearsals, now it's time for the big show. 7 meses de trabalho antes, homologar todos os fornecedores, backline, visitas técnicas online para fazer esse show realmente acontecer. Muito trabalho, a equipe trouxemos do Brasil, nossos auxiliares, nosso diretor musical. Igual foi nossa recompensa, a alegria das crianças. Ver nossos alunos extremamente contentes, seus pais contentes. Equipe do Rock in Rio da parte de som maravilhosa, sem problema nenhum. Show com time out. Todos os nossos shows realmente foram de primeira qualidade. Nossos alunos interagindo com as bandas dos outros países. Realmente uma experiência incrível, tanto para nós, como profissionais, como para os nossos alunos. Cara, equipe super alinhada. Tá? A gente trouxe aí nossa equipe do Brasil aqui para o Rock in Rio Lisboa, tá? Da Master Brasil. Então a gente organizou todas as bandas, a gente dividiu aí a galera que ia ficar em cima do palco, no backstage, ajudando ali no esquenta. Então nossa equipe super alinhada aí para poder passar essa experiência e tranquilidade para os nossos alunos do mundo inteiro. Legal, galera? We started our journey in Lisbon at the venue Time Out, a special place in this amazing city in Portugal. Foram duas noites incríveis no Time Out Lisboa. O Time Out, que é uma casa que existe em várias cidades no mundo, é uma casa emblemática, e como foi importante para esses alunos que o Time Out fez parte do tour da Europa para os alunos da School of Rock.
After Lisbon, we will travel to Spain for another show, this time at the venue Xoco, in the center of Madrid, a city full of beauty and stories. Hemos buscado una sala para proveer a los alumnos la real experiencia de estar en gira de verdad y tocar, sabes, en sitios que son profesionales de verdad. Entonces Xoco tiene el tamaño ideal, el sonido brutal y el visual que te flipas, sabes. Entonces yo creo que a los alumnos les ha gustado. Since I was 7 years old, and I'm so excited to play here in Madrid. I play the bass guitar, I'm ready to rock and roll. It feels like a lot grander than I expected. I expected it to be more like the concerts back at home, but this is just a lot more. Tô um pouco nervoso, mas tô bem animado. Vai ser bem legal. Hoje a gente tá na Xoco, Madrid, Espanha. Let's rock! Cara, isso aqui é demais, eu tô explodindo de emoção. Não é só música, galera, é a felicidade plena que a música vai trazer pra gente aqui na Europa, galera. Vem com a gente, isso aqui é Skoff Rock, galera. Let's rock, galera, vambora! Os shows podem realmente mudar o mundo e transformar vidas. Mas não existem apenas notas em um show. É muito mais do que tocar a música, é muito mais do que se apresentar. Agora a gente vai falar de algo muito importante que a música traz para os nossos alunos. E para todos que se apresentam em palcos, que escrevem músicas, que ensaiam em diferentes partes do mundo, que é a socialização e a inclusão. God, can I do that one more time? Oh, God, okay, fine. Okay, cut, restarting. I think music can help children in life just
because it's a language, it's a connection. Everyone can find something within music that they connect to, and the cool thing about School of Rock is we allow them to experiment and try and find what is unique about them and find out what it is and where they fit into the world. It gives them a place and it gives them people that they know that link up and connect to different things, and they find their people and their tribe. Pessoal, a música tem o poder de transformar vidas. E é isso que eu tô vendo aqui nesse lugar, a interação dessa galera de várias schools do mundo inteiro aqui. Been able to have this incredible experience doing what they love, meeting people with the same passions, the same interests, but different. And seeing that even when we're different, we really are all the same. Eu acredito que o aprendizado musical, em geral, você tocar um instrumento com seus amigos, com a sua família, é um ponto fundamental para o desenvolvimento de um adolescente, de uma criança na vida. É, ajuda a empoderar a pessoa a encontrar a sua voz, a criar mais confiança e se encontrar, muitas vezes, em um mundo que, às vezes, oprime muito as pessoas. Eu acho que, em especial, a metodologia da School, que se utiliza de um modelo em que os alunos tocam em elencos e não em bandas, então nunca é um grupo fechado. Você vai tocar com muitos alunos dentro da escola, você vai conhecer muitas pessoas. E até para o desenvolvimento musical isso é positivo, porque tocar com diferentes musicistas também é muito legal. Mas esse modelo ajuda demais as crianças a se desenvolverem ainda mais. O modelo da School, em que você leva os alunos para fazer shows, viagens internacionais, Rock in Rio, né, como exemplo, é fundamental para o desenvolvimento da criança e para que ela tenha uma vida mais feliz e com maior confiança. Así que a través de experiencias así que probemos a los estudiantes de subir al escenario y actuar frente a las personas, no queda otra. Las personas se cambian y se quedan mejores. Entonces, como ha dicho, los testimoniales que recibimos de padres y de estudiantes, incluso de alumnos adultos, que han mejorado en su trabajo, en su vida personal, eso para nosotros es riquísimo. A galera aqui da School, com certeza, foi muito acolhedora. Mesmo quando a gente estava tocando, todo mundo sempre apoiou a gente. A gente tem esse negócio, né, acolhedor mesmo. A galera tocou muito, foi incrível assistir todo mundo, os sonhos de todo mundo se tornando realidade. Foi realmente muito especial e eu tenho certeza que a gente vai levar muitas amizades que a gente fez aqui pra vida. Então, aqui a gente tocou, não foi só a gente teve várias bandas de muitos lugares, assim, de São Paulo, do Brasil, até bandas gringas, assim, e foi muito legal, porque a galera, ela sempre se apoiava, assim, ela sempre tava lá no show dos outros e tava todo mundo amigo de todo mundo também, compartilhando, assistindo as bandas, e foi muito legal porque a gente criou muitas novas amizades. Sim, foi uma grande evolução, né? Desde lá, quando a gente começou a se juntar mesmo até aqui, a gente criou muita intimidade, criou mais ação no palco, instrumental também ficou muito bom, foi uma super evolução que a gente fez lá, né, até chegar no ponto onde estamos, onde não poderia ficar melhor, e se ficar melhor, perfeito também, né. Então, eu acho que no começo eu sentia muito menos isso, porque eu sempre fui uma pessoa muito tímida, mas eu acho que agora eu tô muito mais aberta, tipo, conversar com a plateia e interagir, e eu acho que isso é muito bom. Mas é sempre uma sensação indescritível, eu sinto que eu posso ser o mesmo no palco, eu sinto que eu posso, tipo, fazer, assim, quase o que eu quiser, e isso é muito legal. Acho que é algo que eu nunca vou esquecer, assim. Foi muito legal ver os alunos postando no TikTok, no Instagram, mostrando seu talento, seu potencial no mundo inteiro. Isso motiva muito e inspira os alunos a mostrarem o seu talento, o seu jeito e a sua música. Que isso eu acho que é o mais importante. Eles podem se vestir do jeito que eles querem, eles podem se maquiar do jeito que eles querem. E naquele momento, você ser você mesmo é o que realmente encanta as pessoas na sua frente que estão assistindo aquele show, né? E isso é só de falar, você já se arrepia, né, inteiro, porque é tão legal você poder ver as pessoas se expressando 100% verdadeiramente
e na frente, todo mundo querendo um pouquinho daquele verdadeiro que você tá sendo, né? Então, acho que é muito legal ver esse momento, que pra mim é um cross total, é um momento de transformação, quando um aluno que a gente tá acostumado a ver na sala de aula, ou uma aluna que a gente tá acostumado a ver chegando ali da escola, ou chegando do trabalho, né? Sobe no palco e você fala, quem é essa pessoa, né? O que ela tá fazendo ali? Olha que animal, eu nem imaginava que ela conseguia fazer tudo isso, nem imaginava que ela cantava assim, ou que ela se expressava assim, ou que ela olhava assim. Então, naquele momento, a expressão realmente conta muito. E é o que a gente fala, que é quando você pega um instrumento musical, ou pega um microfone, ou pega as baquetas lá na bateria, e aquilo virou o seu mundo, de repente, né? E a gente sabe que muitos dos músicos não lembram tudo que eles fizeram no palco durante um show, né? Justamente porque aquilo realmente é uma coisa de outro mundo, é uma coisa que ninguém explica, ninguém nunca vai conseguir explicar, mas o que a gente sabe é, lá você pode ser você. Bom, a gente escolheu um repertório, tipo, animado, pra subir o hype da galera, pra ficar bem rock and roll. Antes da gente entrar no palco do Rock in Rio, eu comecei a puxar uma meditação. Antes de entrar no palco, eu tava muito nervosa, mas pra me acalmar, eu fiquei dançando, além da meditação, né? Mas eu tava quase chorando de felicidade, porque, cara, a gente tocou no Rock in Rio. Igual um artista de verdade, eu tava quase chorando mesmo, mas foi muito da hora. It's been super awesome. For me, it's my first festival at all. So an international festival, for our first festival ever, is sick. My guys are here to rock the universe. And we're very excited to be here. We traveled all across the world, all across the ponds to get here. And we have a fantastic house band, and we're looking forward to the international event of playing with everybody and inspiring the world to rock. Então, foi uma sensação muito inacreditável, porque eu nunca imaginaria que um dia eu estaria, tipo, no palco do Rock in Rio. Não faz sentido na nossa cabeça, porque assim, a gente começou na school, numa escola de música, a gente tocava no auditório, até que a gente chegou a notícia que a gente ia tocar no Rock in Rio. Foi uma sensação, tipo, que eu não conseguia acreditar, não botava fé que a gente ia tocar no Rock in Rio, mas, tipo assim, 5 segundos antes de subir no palco, eu chegava a me arrepiar todo, porque eu via o público, falava, caraca, eu tô realmente no Rock in Rio. Os 3 shows foram inacreditáveis, em Madrid, no Time Out, foi tudo, tipo, arrepiante, de arrepiar mesmo. Isto é o que eu acredito, é esta maneira de ensinar música, é ir para palco, é treinar, é convívio, é backstage, é viver a música. Muito contente com isto, expectante, e estou a adorar esta experiência. E no momento que eu pisei na School of Rock, eu falei, eu estou em casa. É inacreditável, né? Porque a chance de entrar em um evento grande que nem esse, que todo artista sonha em fazer parte na vida, e não todos têm chance de saber que a gente pode estar lá, tão novinhos. Nossa, é surreal, de verdade. Dude, I am so excited. Like, Rock in Rio has always been like such a huge thing in my house. Like, I've always watched them, I've always been to them, I've always like seen all the artists. I'm like so excited. It's like insane. It's the biggest festival ever. I'm just like over excited, really. Like, I'm just thrilled to be here. Sinceramente, não tem coisa igual. A gente tá esperando essa viagem inteira por esse show. E eu acho que provavelmente vai ser o tipo de experiência que ninguém nunca vai esquecer. Até porque é o primeiro show, assim, realmente gigante, que não tem como a gente mensurar o quanto isso vai impactar, tanto na vida de cada um que está aqui como artista, quanto na vida individual e pessoal de todas as famílias que estão envolvidas, de todo mundo que trouxe essas pessoas para cá, da School of Rock como um todo. Eu acho que isso aqui não tem igual, cara. Oh my God, I am like extraordinarily excited that they have an opportunity to play such an incredible stage and surrounded by so many awesome, diverse, talented people. The process was kind of crazy in a good way. Obviously, rehearsal after rehearsal, getting it done, changing songs, figuring it all out, and then last minute changes here. You know, it's crazy. It's music. It's crazy. It's kind of crazy, but a lot of fun. But like, ultimately, we're extremely excited to be here, and we're gonna crush the stage. É uma situação muito doida, né? Porque tipo, um dia você tá entrando na escola assim para fazer uma aula de guitarra, e aí agora você tá em Lisboa para tocar no Rock in Rio. Eu acho que o palco é um lugar onde você pode liberar certas partes de você mesmo,
que colaboram para que tenha uma energia gostosa na apresentação. Muito bem, muito motivador. Os chicos estão super motivados, han estudiado um montão. Sí. E se lo están pasando genial. Eu tô muito feliz. Tocar no Rock in Rio é algo tipo, muito difícil, pouquíssimas pessoas tocaram. É uma experiência buenísima e estamos com a banda, todos felizes e aqui. Olá, eu sou o João, stage manager aqui da Rock Street. Sou eu que organizo aqui estas colocações todas de equipamento. E vou-vos explicar como é que nós fazemos. Bem, vamos cá atrás. Nós aqui atrás, nós agora temos a School of Rock toda montada aqui. E depois, quando acabar, pegamos nisto tudo e mandamos aqui para trás. Vem tudo aqui para trás. E depois já temos tudo preparado das outras bandas, que já fizeram ensaio de manhã. Já temos aqui as três baterias prontas, o backline todo pronto. Aqui temos uma programação de tudo o que vai acontecer. Temos os horários de ensaios, horários de concerto, o tempo de cada grupo. E pronto, a minha função é esta. E eu, entretanto, tenho estado a ouvir as vossas bandas e gosto imenso. Acho uma ideia maravilhosa terem montes de miúdos a tocar rock. Muitos parabéns a todos. Estamos aqui para tocar no Rock in Rio Lisboa 2022. É muito legal, porque nesse momento os alunos começam a dar a verdadeira dimensão do tamanho da School of Rock, né? Mesmo sendo muito legal o trabalho em suas unidades localmente, com seus diretores musicais, com seus alunos, com seus times ali dentro, né? Com seus elencos, quando você coloca eles em contato com elencos de outras escolas, eles começam a perceber a dimensão, o quanto que a gente consegue atingir através da música, junto a pessoas de diferentes culturas, de diferentes lugares, com diferentes sonhos e vontades.
eles vão levar uma lembrança para sempre, né? Eu acho que tudo que aconteceu aqui marcou a vida de cada um, né? De todos os alunos, de todas as famílias, de todos os pais, de todos nós, né? Que estamos junto com ele, então, com eles, né? Então eu acho que é aquela experiência que vai marcar completamente a vida de cada um deles. Primeiro, é muito triste a gente estar indo embora, porque, sinceramente, eu queria tocar de novo. Primeiro, fazer mais uns 5 shows. Fácil. E, sei lá, é uma oportunidade tão única. Não tem nem jeito de falar, de explicar o quão importante isso é pra gente. E não tem nem como agradecer. É muito surreal o que a gente tá vivendo. Mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go. Just got it.
mesmo que a gente esteja ali com aquela ansiedade boa de estar com frio na barriga, de entrar no palco, por isso faz parte do rock and roll, é uma coisa muito gratificante da gente saber que a gente está fazendo parte de algo tão grande. Então, claro, dá um frio na barriga ali, dá uma ansiedade, mas a gente controla, a gente vai, e no momento que a gente pisa no palco, tudo ali some, e é como se a gente fizesse parte do público. A gente faz parte daquela história, a gente faz parte da música que a gente está tocando, da performance que a gente está apresentando. É, a banda está no nosso coração, é uma segunda, uma família gigante, não só a nossa, mas como as outras bandas. Então é uma coisa muito boa de estar ali. É algo grandioso demais. Estou muito feliz. So the power of music is just immense. And, you know, this week was a fantastic example of that. We have students who don't speak the same language, but on the stage, there's only one language. And they are able to get on stage and perform that together with language barriers, with cultural barriers. All of that gets washed away with music. Chorão. Chorão, emocionante, né, cara? Emocionante, né? É, a família lá no Brasil, todo mundo emocionado, né? É muito legal. Ah, cara, a sensação de barreira, né? De desafio, né? Acho que a Vitória tinha uns desafios pra vencer dela, é, pessoais e técnicos ali, né? Então acho que foi um. Acho que foi meio que desse jeito que eu pensei, cara. Meu irmão, a família. Pô, ele tem a história que ele foi ao Rock in Rio 1, né? Então sempre a história, puta, foi aquela vez, né? Aí falando que ele falou, meu, e a Vivi que foi tocar? Desde a timidez, né, da criança, adolescente ali, então pô, uma superação enorme. Mas acho que a partir daqui vai ser muito importante a questão, assim, de relacionamento, né? De né, muita gente torcendo por, né? Tá resolvido já, né, cara? Tá resolvido. Já se superou, né? Quando eu penso como aluno ou como pai, se alguém chegasse pra me oferecer, se você quer aprender a tocar música, tocando músicas que você gosta, eu ia falar, pô, legal. Daí se ele falasse assim, além de tocar música que você gosta, você vai socializar com um grupo de pessoas que gostam do mesmo tipo de música que você gosta, que tem a mesma vibe que você, vai falar, pô, muito legal. Se eu chegar ainda e falar assim, você vai fazer shows em casas de shows muito legais, você vai poder se expor para os seus amigos, você vai poder fazer um show legal e estar ali no palco com essas pessoas com quem você, de quem você se tornou amigo, você vai falar, pô, demais. Sério? Falei, não, tem mais.
você vai poder viajar para ajudar a abrir escolas pelo Brasil que vão levar essa magia para outras pessoas, e você vai ser o astro desse dia, do dia que essa escola vai abrir, e a gente vai levar você para outro estado, outra cidade, para você, junto com seus amigos, fazer esse show de abertura. O que você acha? Pô, sensacional. E aí chegasse e me falasse assim: tem mais, eu vou levar você para tocar no Rock in Rio, num outro país, em Lisboa. Eu falo assim: isso é extraordinário. E vamos nos lembrar que quando esses alunos, junto com seus pais, entraram pela primeira vez na escola e se defrontaram com o palco, no caso do aluno, ele olhava para cima para o palco e falava assim: pai, mãe, eu não consigo. Quando essas pessoas ouvirem a música que eles tocaram aqui no palco, eles vão ter uma lembrança, primeiro, maravilhosa, de um momento muito especial da vida deles, mas mais que isso, eles vão se lembrar que eles conseguem e que isso vai fazer eles conseguirem fazer o que eles quiserem fazer na vida deles.